Para fornecer as condições técnicas básicas com recursos mínimos possíveis que permitisse à comunidade uma maior eficiência nesse processo de reconstrução. O projeto SHS, ele, no momento, está direcionando seus esforços para a tecnologia de tijolos de solo-cimento, que é um material que nós consideramos ser bastante interessante do ponto de vista de reduzir os custos da construção e também um reduzido impacto ambiental. Todo o projeto é pensado para que possam ser utilizados meios de produção que estejam mais facilmente disponíveis para comunidades em situações as mais adversas possíveis. Por exemplo, em relação à prensagem do tijolo de solo-cimento, nós optamos por trabalhar com uma prensa manual. Essa prensa manual é uma prensa que não precisa de energia elétrica para funcionar, porque numa situação como essa, pode ser que não se tenha essa disponibilidade de energia elétrica. Eu nasci numa pequena cidade chamada Don Duramiti, né? E essa cidade fica em um dos departamentos que tem no Haiti. Depois de acontecer o furacão 4 de outubro de 2016, eu vi aquilo como uma oportunidade de fazer algo de novo. E como que nós podemos fazer hoje? Construir mais e gastar menos recursos. A ideia é essa. Então, eu comecei a entender, então, se a gente consegue um artifício, uma engenharia, que não necessariamente é engenharia civil, de trazer as pessoas para com suas próprias moradias, e também você usa os recursos que nós temos, fazer uma transferência, de repente, de tecnologia, então isso seria uma receita interessante, principalmente para as comunidades que não têm muitos recursos. Porque as pessoas estão cansadas de alguém chegar, projetar uma nave espacial, mas o meu problema é alimento. É moradia digna. Eu quero quando chove e não fico molhado. Eu quero quando passar um vento, a minha casa não vai embora. Meus documentos. Então eu entendi, e até porque no meu formulário que eu fiz, 100% das pessoas responderam positivamente que o mutirão tinha que começar ontem. Na verdade, o nosso projeto ele defende que essas comunidades procurem engenheiros ou arquitetos, ou seja, profissionais habilitados tecnicamente, a auxiliar a comunidade nesse processo de reconstrução. E você pode também capacitar aquelas pessoas que não dominam tanto aquelas habilidades construtivas, e aí o mutirão ele ganha um significado a mais, que é o de qualificar profissionalmente as pessoas, aquela comunidade, ampliando as possibilidades de geração de trabalho e renda daquele grupo em um momento futuro. Então a ideia é simples, é você proporcionar o melhor para essas pessoas na comunidade e, além de mais, você mostra para outras comunidades o que é possível fazer dentro do planejamento. Você potencializa o esforço das pessoas e usa os recursos que nós temos. Não fique com braços cruzados. Você pode fazer isso mesmo. Faça você mesmo. Então, onde tiver menos recurso, a gente precisa de líderes para fazer acontecer, potencializar as pessoas, ou canalizar os esforços das pessoas e também usar o que você tem como recursos materiais. Você consegue pegar o solo, faz uns tijolos e a população já está construindo isso brincando, então isso não tem preço.